De novo, vamos começar de novo agora com a tela certa. Aqui, obrigado, hein? Hã? Não, não vou. Pelo tamanho da sala, né? Acho que vocês conseguem me escutar bem, não conseguem? Então eu prefiro sem microfone. Bom, então, na aula passada, a gente... Você pode deixar que eu passo, porque eu vou rodar programa aí e tal, então você não precisa se preocupar, viu? A gente parou no ponto onde eu estava começando a falar de aplicativos, né? Eu meio que tive que dar uma pausa, né? Ah, enquanto eu estou falando aqui, deixa eu rodar o... Deixa eu rodar o Eclipse, que eu vou precisar dele. Ah, um marketing aqui, para quem gosta do Eclipse, eles acabaram de lançar o Kepler, certo? Eclipse Kepler, para quem quiser, mas não vi muita diferença ainda não. E tá com uns bugzinhos, mas tá funcionando, em geral. Bom, então na aula passada a gente estava falando sobre quando a gente faz um aplicativo, um app, não é? A gente tem que fugir daquele padrão, paradigma tradicional, tem uma página, um link e tal, né? Você até pode fazer aquilo, tá? Mas você vai pagar um preço alto. E é isso que eu quero mostrar para vocês hoje, tá? Então, para a nossa discussão de aplicação agora, a gente está falando de app mesmo, né? Eu vou tomar como referência essa estrutura aqui, certo? Então eu não tenho, na verdade, eu queria ter ela toda implementada aqui para mostrar para vocês hoje, mas é esse vermelhinho aqui, eu acho que ele está sem bateria. O vermelhinho não está funcionando. Então, a ideia da estrutura é... Ah, funcionou? Ele só funciona com você, então. Ah, agora. Espera aí, deixa eu ver se eu consigo voltar, mas não volta. Voltar? Ah, agora voltou. Bom... Então, essa estrutura aqui, ela tem uma página principal, que a gente até na aula passada meio que viu um pouco, né? Vamos supor que isso aqui fosse uma galeria de imagens, né? A minha aplicação, a minha app é uma galeria. Então tem lá uma página principal, você pode dar next page, aí você vai para outra página da galeria, ou então você pode pedir detalhes do autor, né? E ele mostra aqui uma ficha do autor, ou então você clica na imagem e ele mostra detalhes da imagem. E assim por diante, tá? No nosso caso, a gente vai só mostrar, quer dizer, essa é a estrutura geral, eu vou discutir como ela funciona, mas eu vou mostrar principalmente a transição de uma tela como essa para uma tela como essa, tá? E que na verdade o que a gente fizer aqui vai valer para os outros casos, certo? O que vocês têm que entender é a lógica principal do negócio, como é que funciona e como é que você constrói uma app. Então, eu considero que eu peguei uma classificação que eu achei muito interessante nesse livro, ele está nas referências, tá? Esse Williams aqui, tanto do material que vocês vão receber quanto dos slides, para quem depois quiser copiar, certo? Então, nessas referências, vocês vão encontrar essas três estratégias, né, mencionadas pelo Williams, e eu acrescentei uma quarta. Então, quais são as estratégias? A primeira estratégia é o que a gente chama de esquema padrão. É aquilo que você estava acostumado quando você fazia a página. Que eu vou mostrar que não é uma boa estratégia, certo? Se você quiser fazer app. Depois tem uma estratégia que é uma página só Ajax, que eu vou mostrar para você que você pode ir carregando dinamicamente coisas, certo? A terceira estratégia é você usar uma página container com outras páginas pré-carregadas. Essa estratégia, ela é mais fácil de implementar, certo? Mas ela pesa mais. Aí eu vou mostrar para vocês. Se tiver limite de recurso, não é uma boa estratégia. Mas ela pode ser usada, por exemplo, quando você precisa de performance, tá? Então, esses, por exemplo, se você pensar esses aplicativos de mapas, né? Quando o cara faz o drag do mapa, né? Ele não tem paciência de ficar esperando ler alguma coisa, né? Você quer fazer o drag, o mapa já vem. Então, o que, por exemplo, o Google Maps faz? Ele pré-carrega os quadrantes em volta. Certo? Ele deixa pré-carregado. Na hora que você faz o drag, aí ele já vem. Certo? Aí ele já pré-carrega o próximo. Tá? Então, a ideia de pré-carregar que eu vou mostrar aqui, ela é muito usada para você ter uma... Você dar uma dinâmica no app. Tá? Você fazer a app ficar parecendo uma app local. Tá? Mas, lembrando, ela carrega
principalmente a memória. Então você precisa ter máquina para fazer isso. E finalmente a montagem na mão, que eu mostrei um pouquinho na aula passada do JavaScript. Então vamos começar falando das páginas estáticas, porque eu quero que vocês entendam qual é o problema com página estática, certo? Então, se vocês se lembram, eu vou contar um pouco de história da web, porque ela está muito ligada à história da web. Então, a web, basicamente, você tem lá um servidor, não é? E esse cara, ele traz uma página que vem para o cliente, certo? E aí o cliente vê essa página. Essa página, na verdade, aqui não está completo, mas ele podia estar ligado a outra página e você poderia ficar navegando por página. Mas mesmo em aplicação web, surgiu o conceito de página dinâmica. E a página dinâmica, ela funciona assim. Você começa com uma página, né? Que essa primeira já pode ser até dinâmica ou pode ser uma página estática, tanto faz. E essa página, ela vai disparar agora alguma coisa num servidor, que a gente chama de servidor de aplicativo, certo? O que esse servidor faz? Ele gera uma nova página, certo? Então, ele manda para você uma página. Então, no seu client, né? Você mudava de página, ok? E aí você ia fazendo isso, né? Você ia ficando, isso criou uma espécie de pattern, né? Cada ação que você fazia gerava uma nova página, tá? Quais são os problemas desse tipo de abordagem, né? O primeiro problema é que no HTML, CSS, JavaScript, cada nova página é um novo contexto. Você perde o contexto anterior todo, certo? Ah, eu tinha variáveis na memória. Vai tudo para o saco. Então, tudo que você estava fazendo, o seu programa, ele reinicia quando você carrega uma nova página. Não tem como você fazer o programa continuar, certo? Então, mudou de página, zerou o programa, começa tudo de novo, certo? Isso é péssimo quando você está desenvolvendo um aplicativo, porque toda hora você tem que fazer toda uma lógica complicada, não é? Como é que esses caras faziam e até hoje em alguns casos fazem, né? Eles usam uma estratégia entre guardar contexto, parte do contexto do usuário aqui e guardar parte do contexto do usuário aqui usando cookies, certo? Então ele guarda coisas, aí na hora que ele muda de página ele carrega tudo de novo e vai fazendo assim, tá? Novamente, além de ser difícil de programar assim, consome recursos, você fica lendo e gravando coisa, enfim, não é uma boa estratégia, tá? E aí surgiu o Ajax, certo? O que é o Ajax, tá? O Ajax foi uma ideia, que foi uma sigla que foi criada, né? Por esse autor aqui, Garrett, tá? E ele é uma sigla que tentou mostrar como um conjunto de tecnologias que passaram a surgir depois se combinavam para fazer aplicações mais interativas e dinâmicas. Certo? Então, por exemplo, primeiro você usa o HTML, o CSS, depois o DOM, que eu mostrei para vocês ontem, não é? Aquela ideia de que você pode usar o JavaScript para ficar mudando dinamicamente a página, certo? Pode vir, você está esperando, pode sentar. O XML e o XSL. Infelizmente não vai dar tempo de eu mostrar XSL para vocês, mas é porque também está fora do escopo aqui do curso, tá? Você não tem infinitas coisas para mostrar para vocês. Mas o XSL, ele é bem interessante, porque ele permite que você faça templates de modificação dinâmica da página. Isso aqui eu vou mostrar hoje. É o protocolo assíncrono XML HTTP Request. Isso aqui é muito bom pelo seguinte: agora eu sou capaz de não sair da página em que eu estou, certo? E invocar algum conteúdo do servidor, tá? Então eu posso pedir coisas para o servidor sem sair da página. E esta página recebe o resultado e ela pode usar inclusive esse resultado para se automodificar. Então esse é o tchananã do Ajax, né? Que começou a criar aquela ideia que você não muda mais de página. Você fica na mesma página e aquela página vai se modificando, tá? E finalmente o JavaScript. Então essa combinação, né, é muito importante. Então com a Ajax, né, a arquitetura, isso ainda está falando de web, né, a arquitetura que a gente conhecia, ela mudou para isso aqui, olha. Você tem um aplicativo agora que vai ser lido inicialmente do seu servidor e esse cara vem com JavaScript, certo? Então ele é construído
para ficar hospedado agora no cliente. Ele não sai mais de lá, ele não fica mais mudando de página, ele fica lá. Passa-se a sua aplicação. E esse camaradinha vai usar o XML HTTP Request para pedir coisas em XML do servidor, não é? E atualizar aqui no cliente, certo? Então essa estratégia é hoje muito usada para você fazer aplicativos na web. E a gente vai ver como a gente pode explorar ela para fazer no celular, certo? Bom, então eu só vou dar uma repassada de uma coisa que eu mostrei para vocês ontem. Porque ontem foi meio corrido, vocês já estavam querendo ir embora, já estava uma hora da tarde, almoçar, aquelas coisas, né? Bom, então, essa é a forma que a gente chama tradicional não, mas é a forma que você interage diretamente com os objetos, certo? Então, para retomar isso aqui, a gente vai pegar aquele aplicativo que a gente estava mexendo ontem, certo? E hoje a gente vai ver ele com mais calma, certo? Lembrando que isso aqui está disponível naquele endereço que eu falei para vocês, então vocês podem ir lá pegar, certo? Então eu fiz aqui uma versão que eu chamaria da versão clássica do aplicativo, só para a gente começar por ela. E depois a gente evolui, certo? Então a versão clássica, olha, uma coisa importante para vocês, as coisas que eu estou mostrando nesse curso, eu recomendo que vocês baixem esse Google Chrome Canary, certo? O que é o Google Chrome Canary? É uma versão do Google Chrome diferente, ele é amarelinho assim, ó, Canary de canário, tá? Ele é assim, ó, deixa eu mostrar para vocês. Ele é assim, ó, amarelinho, tá vendo? É por isso, é canário mesmo, certo? Esse Google Chrome Canary, ele roda as coisas mais recentes do HTML5, tá? Então coisas que estão ainda em desenvolvimento e tal, que não estão na versão definitiva, certo? Ele roda, ok? Então eu recomendo fortemente ele. Muita coisa que eu estou mostrando aqui só vai rodar nele, porque ainda é coisa que está em padronização no HTML, tá? Então a gente vai pegar a aplicação e eu vou pegar uma que está escrito como Classic, tá? Eu vou rodar ela aqui para vocês verem como é que é o jeitão dela, certo? Então o jeitão dela é aquela que a gente já viu ontem, não é? Você tem como se fosse uma galeria. E vamos imaginar que eu quero clicar numa das fotos e ele entra. Opa, aqui deu algum. Bom, tudo bem. Coisas que eu preciso aprimorar. Mas ele entra nos detalhes da figura, né? Ele abriu os detalhes da figura. Bom. Como é isso na forma clássica, tá? Então, na forma clássica, se a gente olhar aqui, né, se você usar a forma que você conhecia antigamente, basicamente você faz o seguinte, você está aqui no... Você tem aqui a figura do paquicefalossauro. Acho que todo mundo sabe o que é um paquicefalossauro, né? Tá. Então, tem o paquicefalossauro aqui, tá? Só uma referência, quem assistiu Jurassic Park, tem uma cena, eu acho que é o 3, que ele bate num jipe de cabeça, viram? Não, né? Acho que não. Bom, então, aí eu coloco um link aqui, né? Aquele linkão tradicional do HTML, href, aquele lá que você conhece, aquele todo clássico, né? Então, o que ele vai fazer? Eu dou o endereço de uma outra página, certo? E aí, essa outra página é essa aqui, ó. Detail paquicefalossauro. Então ele simplesmente é um link, carrega outra página. Essa é a forma que vocês vão ficar tentados a fazer, certo? Problema, como eu já falei, é que isso é uma, se isso é uma app, o que vai acontecer na hora que ele mudar de página? O seu ambiente vai todo pro vinagre, certo? Então a segunda página não vai ter mais as variáveis, não vai ter mais nada do que tinha na primeira, certo? Então não é essa a forma usual de você criar uma app. Certo? Você pode fazer isso se você quiser, vai funcionar, mas você vai ter esses problemas, certo? Então agora vamos relembrar a que eu mostrei na aula passada, que é usando o DOM, tá? Hoje a gente vai ver um pouco mais detalhes disso aí, certo? Então usando o DOM, o que é que vai acontecer? Uma das coisas é que
Eu vou mostrar aqui uma página, certo? Eu criei uma página, na verdade, mas assim, é porque isso aqui é um running example, é um toy example, né? Então nessa página aqui, eu digamos assim, estou mostrando como seria uma aplicação, né, que fosse guardar no banco de dados as minhas imagens, certo? Então, por exemplo, aqui eu peguei, eu criei JSON, né, objetos JSON, certo? Então vocês lembram de JSON, espero que lembrem, tá? E aí a gente criou, eu criei um vetor de objetos JSON, três objetos. Em cada objeto eu botei o nome do dinossauro, certo? Né, um parasaurolofo, né, carnotaurus, todo mundo, né, carnotaurus aqui, né? E a imagem e o autor. Eu não gastei muito tempo elaborando isso para ele ficar simples, mas eu poderia criar um objeto padrão autor e fazer esses caras ligarem ao objeto autor e fazer um negócio mais sofisticado, né? Mas eu não gastei tempo com isso. E aí eu usei aquilo que eu mostrei para vocês, o stringify. Ele vai pegar esse objeto e vai transformar numa string, certo? String JSON, que é uma string no formato para você fazer intercâmbio, etc. E aí ele guarda, tá vendo? Ele dá um set item e guarda. E eu criei uma chave meio simplona também, porque isso aqui é um exemplo, onde eu boto o prefixo dino e o sufixo número 0, 1 ou 2. E aí eu gravo os dinossauros. Então essa paginazinha, quando eu leio ela, ela vai pegar esses três registros e grava no banco de dados. Isso é para você imaginar, né, que você está criando uma app e que essa app tem um banco de dados, certo? Que pode ser criada a qualquer momento por uma aplicação desse estilo. Tá, aí no próximo passo agora vem a galeria propriamente dita. Como é que a galeria funciona? Então a galeria agora ela vai ter uma rotina em JavaScript, né, que ela faz o seguinte: ela vai lá no banco e lê aqueles três dinos que eu gravei, certo? Ok? E aqui eu estou usando DOM. O que, que eu estou fazendo em DOM? Estou fazendo o seguinte. Vamos para o slide para ver o que eu estou fazendo. Eu tô, você imagina que a minha página ela é vista desta maneira, é uma árvore. Isso é um pedaço da página, né? Eu mostrei na aula passada uma árvore inteira. Isso aqui é um pedaço, tá? Que representa aquela área do navegador onde eu coloco as figuras, certo? Bom, aí eu fiz assim, olha, para cada imagem eu criei um figure, tá? Um figure é um tag novo do HTML5 que ele engloba tudo que você tem sobre uma figura, inclusive a imagem, o caption. Então a diferença do figure para o image é que o image ele serve para você puxar a imagem mesmo. O figure é para você delimitar a figura inteira, né? Caption, tudo que você quiser colocar sobre a figura. Então dentro de cada figure eu coloquei um image. Quer dizer, no meu documento original não tem este image, ele não está lá. Então, se eu abrir aqui o documento, não é? Onde eu vou inserir as imagens, aqui embaixo, vocês vão ver que eu tenho os três figures aqui, mas os três figures eles estão vazios, não há a imagem lá, ok? Então, na verdade, se eu fosse mostrar no desenho, não é? É como se fosse esse caretinho aqui, sem esses três caras de baixo, não tem esses nós de baixo, certo? Então o que que o meu código faz, né? O meu código ele vai aqui ele está imaginando que existe e ele só está setando um atributo, tá vendo? Tá? Mas no código que eu fiz uma coisa um pouco mais sofisticada, tá? Podia ser só isso, eu poderia ter a imagem aqui dentro sem o source também, se eu quisesse, certo? Mas aqui eu fiz da seguinte maneira: eu criei um elemento imagem, então eu criei dinamicamente o elemento, tá certo? E setei o nome da imagem automaticamente. Na hora que eu fizer isso, o dinossauro, né, a imagem aparece, tá? Então, se a gente vier aqui para a aplicação, tá? Eu vou carregar essa agora, que é baseada em DOM, que é esse exemplo aqui, né? Na hora que eu fizer isso aqui, tá? Ele tá dando essa pausa, lembra que eu mostrei na aula passada, para vocês verem o negócio sendo construído. Então aqui ele acabou de ler as imagens e agora ele vai começar a colocar as imagens aqui. Então ele leu a primeira, né? E aí quando eu der OK, ele seta. Bom,
Eu não posso. Deixa eu fazer de novo. É que eu não posso ficar muito tempo parado. Ó, ele leu a primeira, leu a segunda, leu a terceira. Então ele vai lendo, né, as imagens aqui e vai setando aqui, né, dinamicamente em Dó. Então essa é uma das formas mais usuais de você trabalhar com a aplicação, tá certo? É você montar um cenário inicial, monta um setup inicial, né? E aí você vai usar o DOM, tá, para ir modificando as coisas na tela, certo? Então isso seria uma das caras. Mas aí você pode dizer assim, pô, tudo bem, André, mas isso vai dar um trabalho dos infernos, né? Por exemplo, se eu quiser ter telas diferentes, né, e quiser trocar de tela, como eu fiz com a página, né? Eu quero trocar de tela. Não, é uma trabalheira. Eu tenho que redesenhar a tela inteira, né? Eu gostaria de ter telas mesmo como blocos, como você faz com as aplicações tradicionais, né? Você desenha duas telas e o sistema muda para você. Ah, eu gostaria de ter isso. Dá? Dá para ter isso também. Ah, bom, então esse aqui é o padrão HTML. Bom, vamos ver então mais uma estratégia. Essa estratégia, ela serve para quando você quer ter uma tela pré-montada, certo? E essa tela pré-montada, você quer carregar ela inteira, certo? E substituir. Como é que você faz isso? Você pode escolher uma área da sua aplicação, certo? Que eu vou chamar de área de substituição. Você pega uma área e define ela. E eu vou mostrar no código, você marca aqui, como por exemplo, divs. Qualquer marcador que delimite uma área, você marca aquela área, certo? Para dizer, olha, essa área aqui eu vou usar para fazer o replace, certo? Então na hora que eu quiser mudar de tela, por exemplo, eu quero mudar dessa para essa, o que que eu faço? A área de substituição pode ser inclusive a tela inteira, se você quiser, certo? É porque geralmente a sua tela tem uma outra área que é fixa, né? Você pode deixar fixa. Você decide qual é o pedaço da tela que você quer mudar. Então, agora, ao invés de chamar uma outra página com um link simples, como eu fiz, eu faço um link para uma outra página, ao invés de fazer isso, o que eu vou fazer é eu vou mostrar, usar aquele famoso comando que eu acabei de mostrar, chamado XML HTTP Request. Significa o seguinte, eu não saio dessa página, ela pede para ler o outro bloco, certo? E na hora que ele lê o outro bloco, ele traz continuo com o controle, eu continuo na minha página e eu pego esse bloco que eu li e coloco na área de substituição aqui. Tá? Então eu faço essa troca. Ok? Então, a estratégia é muito parecida com a que a gente viu antes, no sentido de que você vai ler na hora que você precisa, certo? Mas ela não perde o contexto. A aplicação continua rodando, continua com tudo funcionando. Você não sai... né? Você não sai da aplicação para entrar numa nova. Então deixa eu mostrar aqui. Essa daqui, ela está montada, mas infelizmente eu tive uns problemas de... não deu tempo de eu resolver, que é um problema de segurança. É esse aqui, olha, Ajax, tá? Deixa eu apagar esses old aqui, porque esses old foram para lá também. Deixa eu apagar eles, que eles não servem mais. Ok. Então, olha só, vamos ver aqui a estrutura dela, apesar de ela tá dando um problema, ela não tá carregando, porque para você fazer isso, testar isso, se não for no mobile, para você testar isso no navegador, como eu queria mostrar aqui, você precisa ter um servidorzinho, porque ele tem umas restrições de segurança, lembra que eu falei lá no começo? Ele evita que você fique lendo arquivos locais, certo? Então ele barra, ele bloqueia e não deixa eu ler, tá? Mas eu vou mostrar só a ideia do negócio, né? Por exemplo, eu construí, essa é a minha tela da aplicação e eu defini uma área aqui, tá vendo? Que eu usei um div. Por que não usar section? Bom, esta coisa do section, ela é muito nova, né? Vocês estão vendo que eu uso section aqui em alguns lugares, tá vendo? Mas eu não, eu ainda continuo usando o div para alguns lugares onde, digamos assim, para o usuário final, aquilo não vai ter uma seção lógica ali, né? É basicamente alguma delimitação que eu faço, por exemplo, para fins de programação. Eu quero pegar um pedaço da área, quero tirar. Então é só uma delimitação para fins de programação. Então eu prefiro usar ainda div para esses casos. Então eu criei uma div aqui nessa área inteira, né? Tá fora dela, se você olhar...
a parte do header aqui, tá fora, tá vendo? Então o header é a coisa fixa, esse pedaço todo, ele tá dentro do div, tá vendo? Então essa área foi a área que eu escolhi para fazer a substituição, tá? E aí o que que o meu código JavaScript faz? Tá? Eu tenho um código JavaScript que é disparado na hora... Então o meu link, o que seria o meu link, deixou de ser um link, tá? Ele deixou de ser um link e agora eu coloco assim, olha, onClick, tá vendo? Na hora que você clica, eu vou disparar uma rotina em JavaScript. Então isso agora tem mais cara de aplicação mesmo. Não tem mais um link para uma página, eu vou chamar uma rotina JavaScript. O que que essa rotina JavaScript faz? Tá? Bom, uma das coisas que ela faz é que ela vai usar o XML HTTP request para pegar o documento, certo? É essa parte aqui na verdade isso aqui tinha que puxar do servidor, tá? Como eu estou local aqui, ele dá problema, ele não deixa, né? Deixa eu mostrar para vocês o que tem aqui. Essa página complementar aqui, tá? Vamos ver o que ela vai abrir. Vamos abrir no editor padrão mesmo. Não. Essa aqui. Essa página adicional aqui, ela não é uma página completa, certo? Tá vendo que não tem o HTML em cima, não é uma página completa. Ela só tem o pedaço que eu vou substituir, certo? Então eu leio ela com HTTP request, certo? E, aqui está incompleto, na verdade, porque eu estava fazendo uns testes para tentar contornar a história da segurança e não... Mas aqui, basicamente, o que eu vou fazer é... Aqui eu pego a resposta, então aqui esse cara, olha, esse cara lê e esse cara aqui é que executa o comando, né? Esse aqui prepara o comando, esse send executa o comando. Isso aqui é uma função, porque quando você põe true aqui, true significa que é assíncrono. Significa que ele vai disparar a leitura, mas ele não bloqueia a aplicação, tá? Ele libera a aplicação. Se você botar falso aqui, ele bloqueia a aplicação. Se você fizer bloqueante, você pode fazer esses comandos do que você quer fazer logo depois que você lê. Se você fizer não bloqueante, como eu estou fazendo aqui, você tem que definir uma função que vai ser chamada para fazer alguma coisa na hora que ele terminar de ler, que é o caso aqui. Então, se tiver ok, eu vou pegar a resposta. Aqui, esse pedaço aqui está inacabado, mas basicamente o que você faz nesse pedaço é que você pega o documento, usa o DOM, vai lá e troca. Né? Então você pega o pedaço que você leu e com o DOM você tira o outro pedaço e coloca esse no lugar, tá? Então você faz essa substituição. Então essa é uma técnica usada se você quiser fazer leitura dinâmica de módulos, certo? On the fly, e você não quiser mudar de página, certo? Uma coisa importante é que eu estou mostrando aqui no facão, né? Na base, mas hoje em dia há vários frameworks que fazem isso para vocês, tá? Então, jQuery e mais um monte de gente, YUI, tá? Tem vários frameworks que já tem facilitadores para isso, certo? Lembrando que se você usar um framework, o framework vai ter que ir para o mobile junto, tá? Então, você tem que tomar cuidado para isso não pesar no mobile, certo? Então, essa é uma outra estratégia. A última estratégia que eu quero mostrar para vocês é a estratégia de páginas pré-lidas, certo? Isso é muito comum quando você tem no seu dispositivo uma coisa que dinamicamente fica mudando, certo? Toda hora você quer mudar de página, né? Então, sei lá, por exemplo, no meu celular ou no meu tablet tem o Evernote, né? Então o Evernote, ele tem umas telinhas que eu deslizo o dedo assim e ele muda para uma outra tela, certo? Para você ter esta dinâmica, né? Sei lá, eu estou aqui e na hora que eu deslizo aqui ele já muda, né? Para essa coisa ficar bem dinâmica, não é bom você mandar ler na hora que você precisa fazer o deslocamento, certo? Se você fizer isso, o tempo de resposta pode não ser aceitável para o usuário, na hora que ele não vem, né? Então, para evitar isso aí, você pode deixar uma das telas pré-lidas. Na hora que ele desliza o dedo, você troca. Na hora, porque ele já está na memória. Como é que você faz isso? Uma coisa que eu quero chamar a atenção de vocês é que, apesar de eu estar falando de desenvolvimento web,
Esta decisão do que vai ser pré-carregado vale para qualquer aplicativo que você vai desenvolver para celular. Não é só para web. O web é um dos caras, mas é basicamente o dilema que todo programador tem que tomar é o que, que eu leio dinamicamente e o que eu já pré-carrego na memória. Tá certo? Então esse dilema ele é importante porque para qualquer sistema que você desenvolve, o que você pré-carrega na memória consome memória, certo? Mas é mais rápido. Por outro lado, você gostaria de otimizar o processo, porque também é assim, né? Se você disser, ah, vou carregar tudo na memória e dane-se, né? Então, se você não tiver memória suficiente, o sistema operacional faz paginação. E aí, se ele fizer paginação, é uma bagaceira. Aí é que fica lento mesmo. Então, é interessante que você possa fazer essa leitura dinâmica. Bom, como é que a gente faz esse pré-carregamento, tá? A estratégia, eu vou mostrar aqui para vocês agora, básica, é que você pode carregar tantas páginas quanto você quiser, todas ao mesmo tempo. Você bota tudo lá, certo? E você pede para o sistema esconder aquelas que você não está usando naquele momento, certo? Então, quando você quiser que aquela página apareça, você simplesmente manda ela aparecer. Ela já está lá e ela aparece. Então, isso é muito rápido, tá? É a dinâmica de uma aplicação comum. Então, vou mostrar para vocês o exemplo voltando para os dinossauros, certo? Então, tem um exemplo aqui que é feito exatamente assim, ó. É esse pré aqui, certo? Nesse pré, eu fiz o pré-carregamento mais simples em termos didáticos. Qual é o pré-carregamento mais simples? Eu coloquei as duas páginas aí dentro. As duas estão aí dentro, certo? Porque você também pode fazer uma mesclagem entre o Ajax que eu mostrei, né? Quer dizer, você pode ler, pré-ler, com HTTP, com XML HTTP request, né? Então você pode ter uma página mestre e ela vai pré-lendo tudo e deixa lá na memória paradinho esperando. Ou você pode fazer assim. Essa técnica que eu estou mostrando aqui, ela é muito usada para você fazer protótipo, porque ela é fácil de experimentar e testar, como eu vou mostrar. Então, na verdade, é o seguinte. Esse pedaço aqui todo é a primeira página inteira, tá? Eu chamei de gallery block, tá vendo? Ela é a primeira página toda. E esse pedaço aqui é a segunda página toda também. Inteira aqui. Então as duas estão aí. Certo? As duas estão aí. Só que eu não quero que as duas apareçam. Tá? Então o que eu fiz? Vocês estão vendo que aqui eu usei uma classe chamada inativo. Tá? Para quem não conhece os detalhes do CSS... Você pode atribuir a um elemento quantas classes você quiser simultaneamente. Ele vai sobrepor elas, tá certo? Então aqui eu estou atribuindo a esse cara duas classes. O appBlock, que vai ter a formatação desse bloco, e o inativo, para dizer que esse cara não aparece. Certo? E na classe de cima, eu também estou dando appBlock e ativo. Ok? O que, que esse ativo e inativo são? Certo? Bom... Basicamente, para você entender eles são isso aqui, ó. O inativo vai jogar a página numa posição left menos 100%, como eu vou mostrar. Isso tira a página da área da tela, você não vê ela, ela fica escondida, certo? E o ativo coloca o left no zero, então a página fica ativa, certo? Então isso em termos de CSS significa o seguinte. Primeiro, o seu body tem que ter este parâmetro overflow hidden. O que, que é isso? Você tem que pedir para ele não, porque se você não colocar esse parâmetro, você vai falar alguma coisa? Se você não colocar esse parâmetro, na hora que você tentar esconder a janela, ele cria aquela barra de rolagem. Aí você xinga o navegador, né? Você pensa que escondeu, aí quando você vai, não, está aqui no canto. Então se você não avisa o navegador, ele não esconde. Ele cria uma barra de rolagem, você pode ir para a esquerda para ver. Quando você põe isso aqui, você diz para ele, não, ó, não cria barra de rolagem, esconde mesmo, certo? Bom, e aí, olha, o ativo, ele tem o left 0 e o inativo, o left menos 100%, tá vendo? Então, o que acontece? Acontece o seguinte, quando eu crio aqui essa aplicação, eu botei as duas páginas aqui. Se a gente vier para o CSS agora, e esse é o CSS, tá? Vocês vão ver então que aqui eu criei um estilo, ó. Tá vendo? Pro ativo 0px e pro inativo -100.
Isso vai fazer com que a página que eu estou vendo, ela fica no zero, ela fica visível. A outra que eu não estou vendo, ela fica no menos 100, eu não estou vendo. Certo? Então, se eu pegar do jeito que está, certo? E eu carregar no navegador, eu vou fazer isso agora. Então, vamos pegar ela aqui, ó, o pré. Certo? Vou carregar aqui. Você está vendo a página principal, tá vendo? Mas se eu vier aqui agora, ó, você vai querer ficar brincando disso o dia inteiro agora, quando você aprender, né? Em vez de levar o notebook para a praia aí de Maceió e vai brincando com isso aqui. Bom, é, aqui, ó. Eu vou pegar esse cara que está como ativo, ó, que divertido. E vou botar inativo. E eu vou pegar esse que está inativo e vou colocar ativo, certo? Só isso. Acabou. Tá? Aí o que, que vai acontecer? Ele troca de tela. Tá vendo? Então, na verdade, é para mostrar para vocês que as duas telas estão aí. Eu não preciso carregar uma nova página. As duas estão aí. Eu só troco o ativo pelo inativo e ele sai mexendo. Isso é o suprassumo da interação entre JavaScript, CSS e HTML. O cara, quando se torna um programador mais staff, ele faz isso, né? Porque tem aqueles caras que vão lá e mexem, não, você gosta, sai mexendo aqui, sai mexendo, não, não, não. A inteligência do negócio, o chique do negócio, é você fazer todo o projeto CSS bonitinho. Então você geralmente tem um designer, tá? Inclusive para próxima edição, uma colaboradora aqui, né? Ou dois colaboradores, na verdade, são designers, né, que estão colaborando nesse material. E a próxima edição, que vai estar lá no WebMedia, a gente vai acrescentar mais coisas de design. Você tem que ter um designer que o cara vai cuidar do CSS, da organização da tela, não sei o que, lá. Bom, beleza. Esse cara, ele só vai definir os ativos e inativos para você, certo? E aí o seu código JavaScript, como eu vou mostrar, ele só chaveia, pou, ativo e inativo, e aí as telas trocam, certo? Eu não mostrei aqui, mas ainda tem um tchananã que agora o CSS faz umas animações, né? O negócio entra tipo sambando, que nem o PowerPoint, né? Aí entra assim, vocês que gostam desse negócio, ah, aperta, desliza, né? O cara gosta, né? CSS tem essas coisas, certo? É, mas não vai dar tempo de eu mostrar. Bom, aí, então eu mostrei pra você fazendo na faca, né? Eu botei aqui na faca, né, para você ver o que que eu tenho que fazer. Então, o meu código JavaScript só precisa fazer isso, trocar um pelo outro. E é isso que ele faz. Olha só. Quando eu clico, deixa eu reler aqui, ó. Quando eu clico nesse camarada aqui, nessa imagem, eu vou disparar um código JavaScript, tá vendo aqui, ó? Tá exatamente nesse ponto aqui, ó. Então, on click details page, na hora que o cara clicar, certo? E na outra página, quando eu clicar no voltar, no botão de voltar aqui, retornar, eu dou on click gallery page. Então, na verdade, os dois caras chamam código JavaScript, que está aqui em cima. Esse é o código JavaScript. Então, o que que o details page faz? Ele vai lá, pega os dois caras, os dois blocos, né? Então, aqui eu estou pegando os dois blocos pelo ID, certo? E troca, né? O primeiro bloco que era ativo, ele transforma em inativo. E o segundo, que era inativo, ele transforma em ativo. Certo? Então, ele trocou só o ativo. Ele fez, o que eu fiz manualmente agora, ele faz em JavaScript. Certo? E a mesma coisa aqui, só que ao contrário. Certo? Então, em termos de aplicação, o que que acontece? Tá? Na hora que eu clicar aqui, ele troca de tela. Tá? Aqui, como está tudo local, essa máquina tem bastante recurso, você não percebe muita diferença, né? Mas no mobile ou num ambiente, você vai perceber, ele troca na hora, pô, porque o negócio está na memória, certo? Então é como uma aplicação qualquer que você esteja desenvolvendo, tem a mesma dinâmica, a mesma capacidade de uma aplicação, certo? Então eu tentei sumarizar, né, nessa parte, quais são as principais estratégias que a gente usa, na medida que a gente agora, ao invés de falar de página, a gente está falando de aplicativo, certo? De app, certo? Então você vai seguir isso aí. É claro que esses grandes categorias, elas podem mudar a depender de cada detalhe, de cada contexto, etc, etc. Não vai dar tempo de eu entrar aqui nos detalhes, tá certo? Mas em linhas gerais, quando você vai desenvolver uma aplicação, você tem que seguir essas estruturas aí, tá? Beleza. Então vamos pra frente agora. Tem coisa pra caramba ainda. Só estamos começando a brincadeira.
Vamos falar um pouco de mais semântica, certo? Mais semântica, mais ainda, mais. Essa é uma das minhas praias, certo? Então quem gosta de semântica, né? Quem vai ler no meu currículo, eu trabalho com web semântica, ontologias, tá? Uma outra propaganda, se vocês quiserem, no final eu dou de novo o endereço da minha página, tá? Todas as minhas aulas na Unicamp, elas são gravadas, como eu estou gravando essa aqui, tudo é gravado, certo? E eu coloco elas online, certo? Então tem aula de banco de dados, programação e tem umas aulas de ontologias e web semântica, umas coisas mais avançadas. Tem umas coisas na área de engenharia de software também, se vocês quiserem, né? Metamodelos, vocês já viram metamodelos? Não? É, pois é, legal. Então, tem tudo isso aí gravado lá, certo? E essa área de semântica, para quem se interessa, é uma área que eu trabalho bastante. Começa a haver uma preocupação crescente de colocar mais semântica no navegador. E esta parte de semântica, lembram que eu falei para vocês que a chave, não é, para você separar o conteúdo que você está construindo e como você apresenta ele, a chave é a semântica, a ponte é a semântica. Então, quanto mais semântica eu puder acrescentar, melhor para mim. E aí, o HTML5 começou a se preocupar crescentemente com essa questão de semântica, né? Então eu já mostrei para vocês essa parte aqui de marcação semântica, que agora tem mais tags, né? Tem mais tags, então você tem mais possibilidades. Mas além disso, há outros três caretinhas aqui que estão crescendo. O primeiro, mais antigo, que eu vou mostrar para vocês, se chama microformats, não é? Mais recentemente surgiu o RDFA e o microdata. Todos eles seguem a mesma linha que eu vou mostrar para vocês. Eles são esses três, né? Esses três aqui seguem a mesma linha. Eles são formas de você colocar, embutir anotações semânticas no seu código HTML sem mudar a estrutura do HTML, certo? Sendo que esse primeiro é o mais leve de todos, é o mais simplão, é o que eu mais gosto, inclusive. O segundo é uma tentativa de ligar essas anotações com o RDF, que eu não sei se vocês sabem, é um padrão, o RDF, sem o azinho, né? É um padrão para você construir descrições semânticas na web, né? É um padrão da web semântica, né? O RDF, depois em cima dele o AWL, tá? Mas o RDF é um padrão independente, né? Mas se você quiser embutir coisas de RDF dentro do HTML sem quebrar com a estrutura, você pode usar o RDFA. Eu não vou entrar no RDFA porque tomaria muito tempo, tá? Mas ele segue um pouco a lógica do microformats. E o microdata, que é um padrão mais recente que o W3C está tentando estabelecer para fazer a mesma coisa. Então, quais são? Eu vou falar do microformats e mais ou menos o que vocês vão ver nos microformats, se você consegue estender para os outros. Primeira coisa é que você faz anotações nas páginas. Ele não vai romper com a abordagem default, né? Com a forma como você já fazia páginas em HTML, certo? Você vai usar o que a gente chama de padrões de anotação, certo? Então ele vai usar o próprio vocabulário nativo, que é esse aqui, ó, class, id, aquelas coisas que já tem no HTML, só que você vai dar um novo propósito para eles, uma nova interpretação para esses caras. Então, para entender esses caras, a gente primeiro tem que entender o seguinte, o microformats, como é o mais antigo de todos, né, ele já tem vários padrões definidos. Se você entrar lá no site, você vai achar um truzilhão deles. E para você ter uma ideia de que esses padrões têm, por exemplo, existe o HCard, que serve para você trocar contatos de organizações e pessoas. Então você pode colocar o seu contato na sua página, né? Em HCard. Então você chega na sua página e usa HCard, certo? Qual é a vantagem disso aqui? Vou mostrar para você que o Google, por exemplo, que está se tornando cada vez mais esperto, as engines de busca do Google já conseguem ler esses caras e interpretar esses caras e mostrar na própria engine de busca, certo? Escreve teu nome lá no Google para ver o que acontece, né? Você vai ver. Ele sabe mais de você do que você mesmo. Bom, então HCalendar é para eventos, etc. Aí depois tem revisões, receitas. Esse é o que eu vou mostrar, receita, né? Porque esse negócio de ficar mostrando cartão de visita já cansou todo mundo, né? Resume, que é publicação de currículo e assim por diante. Tem até parte georreferenciada, né? Coordenadas geográficas, endereço, etc. Bom, receita. Então, por exemplo, se você entrar num site de receitas, né, como esse site aqui, e você vai encontrar uma receita de baked macaron and cheese, hein? Então, pensa aí. Ainda tá cedo, vocês não estão com fome, não tem graça a piada. Bom, mas então, aqui está uma receita no site de receitas. E esses caras, eles usam
HReceipt dentro desta página. Então, o que eu quero que vocês entendam, primeiro, é que é uma página HTML tradicional, aquela que vocês já conhecem, tá? Mas dentro da marcação da página, então, na estrutura do HTML, o cidadão acrescenta umas classes, tá vendo? E esses caras, eles seguem o padrão HReceipt, tá? Então, por exemplo, cada ingrediente é uma list item com o class ingredient, tá vendo? As instruções de como preparar estão lá em instructions, tá certo? E outras coisas mais. Aí, aqui é o rendimento, né? Quanto você vai fazer. Então, o que vai acontecer? Se você for no Google, certo? E começar a buscar receitas no Google, na ferramenta de busca, ele já vai mostrar assim, ó. É impressionante. Ele já mostra um resumozinho da receita lá na própria Google, tá? O Google está fazendo cada vez mais isso, né? Já viram o cinema? Como é que é? Já foram fazer busca de cinema? Não? É. Eles estão cada vez acrescentando. Então, ele já mostra. E como é que o Google faz isso? É porque o Google já reconhece o HReceipt no site e ele já consegue trazer essas informações e já mostrar um resumo para você. A mesma coisa ele poderia fazer, por exemplo, com os seus dados pessoais e outras coisas que você queira compartilhar. Certo? Mas o que isso serve para a nossa app? Né? Por que essa semântica extra vai ser boa para a nossa app? Porque cada vez mais, como eu vou mostrar para vocês, uma das coisas crescentes que a gente vai ter que começar a investir, e essa é uma área de pesquisa minha, depois se alguém quiser eu posso mostrar algumas coisas que eu estou pesquisando nessa área, eu trabalho muito com componentes e reuso. Então a ideia é, como é que eu posso fazer blocos de construção, né, que vão ser reusáveis, né, para você construir aplicações, fazer coisas mais dinâmicas, etc, etc. Tá? E quando você fala de web, reuso é mais complicado. Porque na programação clássica, vamos falar Java, por exemplo, quando você faz um componente, você bota dentro daquele componente o teu código Java. Né? Aqui não. Aqui eu tenho estilo, que tem que ir junto. Né? Eu tenho agora essa parte semântica toda. E eu tenho uma coisa que é mashup, web, não sei o quê. E tudo isso tem que ir no raio do componente. Então tem todo um desafio aí. Por exemplo, eu vou mostrar para vocês que eu posso aproveitar recursos externos de outros caras usando mashup. Mas para eu saber exatamente, de uma forma padronizada, como esses caras estão marcando as coisas, eu tenho que usar esse tipo de coisa aí. Então aí, isso é a deixa para eu entrar num outro tópico, que é muito importante, nessa parte de desenvolvimento, que é componentes, widgets, embeds e mashup. Tá certo? Bom, essa é uma área que também está quente, o pessoal está trabalhando bastante, porque, na verdade, como eu falei lá no começo, o JavaScript ele ainda é pouco produtivo, na minha opinião pessoal. Tem gente que adora, né? Tem gente que vai me bater aí se eu falar um negócio desse, né? Mas eu ainda acho o JavaScript, né, uma linguagem que precisa crescer muito, principalmente nessa versão que a gente está usando em navegador e em mobile, né? Se você usar para desenvolvimento em desktop, não, ela já evoluiu bastante. Ele já resolveu a maioria das coisas que eu tenho crítica para o JavaScript, né? Mas essas versões aqui ainda tem problemas. Uma delas é reuso, né? Então eu gostaria, né, de ter um componente, né? Então essas coisas que a gente está falando aqui, mas poxa, eu queria pegar, fazer que nem eu fazia com o falecido, nossa, não é falecido, acho que ainda existe, né? O Delphi, lembra do Delphi? Ah, que problema dela. Eu quero arrastar, né? Eu quero colocar um negócio, quero fazer um evento. Para com esse negócio de ficar fazendo mil coisas para fazer um diabo de um programa, né? Eu quero arrastar lá e conectar as coisas. É isso que eu quero fazer na minha vida, tá? E a gente precisa de componentes, a gente precisa de toda uma arquitetura. Então, eles estão começando a se preocupar com isso, que é o que eu vou mostrar agora. Mas a web, ela tem outros desafios, ela tem umas coisas bem mais interessantes do que vocês imaginam, certo? O que são widgets, certo? O widgets são o ancestral mais popular para quem quer desenvolver componentes, né? Não sei se vocês já foram no iGoogle, por exemplo, conhece o iGoogle, né? Você tem lá uns componentezinhos, né? Você bota um ratinho andando na esteira, tá vendo isso aí? Tá vendo? Pois é. Então, deixa eu ver se eu boto um aqui, só para vocês terem uma ideia do jeitão do negócio.
Eu não sei se o iGoogle ia sair do ar. Ele já me mandou umas 200 mil mensagens dizendo. Mas quem sabe ele ainda está por aí. Vamos ver. iGoogle.com. Se a internet ajudar também, né? Então, o iGoogle é uma das melhores formas de você ver como é que funciona a ideia do widget, tá? Mas não é só o iGoogle. Tem um monte de coisa interessante para o widget. Ah, ele quer minha senha. Vocês querem ver minha senha, né? Ainda bem que a senha não sai aqui. Bom. Ainda tá funcionando o negócio. Eles me mandaram tanta mensagem dizendo, vamos ativar. Olha lá. Ai meu Deus, ai meu Deus. Vamos ver. Seria. Então, a ideia do widget surgiu, né? Porque vários sites começaram a ter umas coisas que parecem com componentes, né? Que você bota para ver as notícias, ver o que está acontecendo. Ainda tem, olha lá, tá vendo? Esse carinha aqui é, me dá o tempo, o clima, né? Me diz o que está acontecendo no clima, que é um componente que eu botei aqui. As tartarugas. As tartarugas você pode alimentar. Ó, vamos alimentar as tartarugas para vocês verem como é que é. Você bota aqui, ó. Aí ela vai lá pegar a comidinha, não é legal? Hã? Você pode perder horas fazendo isso, olha lá, olha lá. Ah, foi legal, hein? Vocês gostaram. Ó, tem um ratinho aqui, tá vendo? A foto do dia. Cada um desses caras aqui é um componente, certo? E eu posso, aqui, ó, meus e-mails, tá vendo? Vocês estão olhando meus e-mails. O que vocês estão olhando no meu e-mail? Congresso da SBC. Aí, ó, só faço coisa séria, tá vendo? Ah, não, não é o meu e-mail, é minha agenda. Só coisa séria, tá vendo? Ó, congresso, a reunião de departamento que eu tô perdendo, tá vendo? Aí, essa é a minha vida. Bom, é, aí tem um ratinho, tá vendo? Ó. Então, cada um desses é um componente. E você no iGoogle, né? Você pode instalar, se vocês quiserem brincar um pouquinho, eu acho que ainda tá funcionando, mas eu não sei se ele deixa mais criar conta no iGoogle, porque já vão desativar, né? Mas tem um outro que também, eu tô tentando lembrar o nome, é, que é meio parecido com isso aqui, né? É NetVibes, né? Um negócio desse assim. Não lembro, mas tem um que é parecido com esse, né? E aí, vários, cada um desses componentes, ele pode ser ele é produzido por um cara diferente. Não é necessariamente pela Google. Alguém segue um padrão para criar o widget, publica isso aqui no site da Google, né? E aí você pode acrescentar e tirar componentes. Então você pode vir aqui, você tá vendo aqui? Dá para você posicionar ele, ó. Tá vendo que eu posiciono aqui, ó, ali? Ele pode mudar de lugar, tá? Eu posso configurar ele aqui, ó. Eu customizo o componente. Eu digo os parâmetros que eu quero, tá vendo? Ih, rapaz, vai chover, hein? Amanhã vai chover. Bom, aí, aqui, ó. Você pode... Salvador, né? É, ele tá meio mal. O posicionamento dele tá horrível. Bom, aí aqui você tem, por exemplo... Peraí. Ah, tá vendo? Até novembro, hein? Até novembro ainda. Quem quiser brincar ainda... Ah, Ad Gadgets, por exemplo. Quando você dá o Ad Gadgets, aí tem uma lista de gente que publica, tá vendo? A CNN cria um gadget dela para você ter acesso às notícias. Aí você tem esse painel onde você acompanha o que está acontecendo. Isso tem um certo modelo de componente não muito padronizado. O que aconteceu, na verdade, isso é o que a gente chama de widgets, é que cada um foi criando o seu, né? Então o Google tem o dele, o Yahoo tinha um dele, enfim, vários foram criando seus modelos de widgets, tá certo? E não serve só para você colocar, não serve só para você colocar nesse iGoogle, mas você pode colocar na sua página ou em outros lugares, a ideia é essa, tá certo? Então, e ele foi projetado para ser executado todo no cliente, é por isso que ele tem muita sintonia com desenvolvimento para mobile, porque não é um negócio pra, no servidor, ele fica na tua máquina rodando, certo? Agora, o W3C está se interessando por isso e diz, bom, vamos tentar padronizar os widgets, né? Fazer uma forma padrão de usar esses componentes. Adicionando a isso, existe a noção de mashup, né? Eu acho que todos vocês, pelo menos, convivem no dia a dia com mashup. O que, que é a ideia de mashup? A ideia de mashup começa com a ideia de embed, né? Embed é uma técnica que o HTML tem desde muito tempo, que você vai embutir dentro da sua página um objeto, né, de mídia ou seja lá o que for, de aplicação, que é distribuído por um outro cara. Um embed, por exemplo, exemplos de embed, vídeo do YouTube, né?
Então você pode criar seu vídeo no YouTube e depois você pode fazer um embed dele na sua página, por exemplo, né? Mapa do Google Maps, né? Então você pode chegar lá, pegar o endereço da sua casa e fazer o embed do mapinha. Já fizeram isso? Isso é legal, faz isso, cara. É sempre difícil achar a sua casa, então põe lá, né? Aí você bota um mapinha lá, né? Embed na sua página, já tem um mapinha, já diz como é que chega na sua casa, certo? Então, embed é essa ideia, você faz um treco, né? Então quem usa Facebook, vê embed todo dia, né? Lá no Facebook, aí você vê lá, aí o cara bota e compartilha o vídeo do YouTube. Você não precisa ir para o YouTube, né? Lá dentro do Facebook mesmo, você dá o play e o negócio roda. Embed, certo? Essa é a ideia. Aí, de carona na ideia do embed, vem a ideia de mashup. Qual é a ideia do mashup? A ideia do mashup é que dentro de uma mesma máquina cliente, eu consigo sobrepor vários embeds ou várias aplicações vindas de lugares diferentes. Não necessariamente embed, assim, no sentido de que a coisa pode ser em JavaScript na sua aplicação. Clássicos de mashup, mais conhecidos, é mashups feitos com o Google Maps, né? Então, se por exemplo você for para o Wikimapia, não sei se vocês conhecem, né? Então, o Wikimapia, eu acho, .org, né? Esse é um exemplo clássico de mashup, tá? Onde os caras pegaram, porque a ideia do mashup é que você pode pegar alguma coisa que vem de um lugar, por exemplo, os mapas do Google Maps, e sobre ele você pode fazer um layer novo, por exemplo, onde você acrescenta alguma funcionalidade, né? No caso, por exemplo, do Wikimapia, quando ele carregar aí, ou não, né? O que eles fizeram foi que existe um wiki. Será que eu dei o endereço errado? Deixa eu ver. Agora foi. Então, a ideia deles é que eles criaram um wiki em cima do mapa, certo? Então, você pode chegar lá, você se cadastra, como na Wikipedia, você pode criar polígonos em cima do mapa e descrever, tá certo? É divertido. Uma vez eu estava mostrando lá, e o cara botou assim: essa é uma oficina de desmanche de veículos, né? Botou ali em cima do negócio. É claro que tem umas coisas que o cara pode, né? Mas aqui é interessante porque esse tipo de informação, ela é construída comunitariamente, né? As pessoas vão compartilhando coisas. Então, às vezes, você não encontra o que você quer no Google Maps e você vai no Wikimapia e você consegue a informação porque alguém foi lá, acrescentou um polígono e colocou, tá? Mas aí eu digo, você não encontra no Google Maps, mas se você olhar o Wikimapia, eu acho que eles mudaram o mapa por baixo agora. Porque, ainda é, tá vendo? Por baixo do Wikimapia, tá? Existe o Google Maps, certo? Então esses polígonos aqui, ó. Aqui esses polígonos aqui. Opa. Se você vier aqui, tá vendo? Esse aqui é um negócio que está meio mal aberto. Mas esses polígonos, eles são demarcados e anotados por usuários, certo? E isso aqui é um caso clássico de mashup. Por que é um mashup? Porque o mapa, ele vem de um lado, do Google Maps, certo? O aplicativo sobre os mapas vem do outro lado, vem do Wikimapia. E as coisas se combinam, se mesclam no seu cliente, certo? Então a composição, a combinação das coisas é feita no cliente, certo? Ok. Então, eu vou, daqui a pouco a gente vai combinar isso tudo aqui. Aí, o princípio do mashup, né, e do embed em si é o que eu chamo de serviço baseado no cliente. Por exemplo, vamos ver como é que funciona o YouTube. Então o YouTube faz o seguinte: quando você chama uma página que tem um vídeo do YouTube, ele tem um JavaScript e Flash também, né? Em que esse cara se carrega na sua página, né? Que é o famoso player. Então isso aqui é um você pode ver isso como um componente de software, né? Que é carregado dentro da sua página, certo?
Esse componente, inclusive, tem uma API. Eu não sei se vocês sabem. Quer dizer, dá para você comandar, né, por JavaScript, se você quiser, esse componente. Fazer pause, play, por um outros componentes aqui. É assim que a gente faz o mashup. Como esse cara tem uma API, eu posso ter uma outra aplicação na minha página que se combina com essa e que eles conversam. Então, por exemplo, o Wikimap conversa com o Google Maps usando essa API que o Google Maps oferece. Tá? Então, na sua página, né, você pode ter um aplicativo, né, que faz chamadas a essa API que é carregada dinamicamente. Então isso aqui é chamado de mashup porque isso vem de um lado, isso aqui vem do outro, tá vendo? São dois servidores diferentes. Eles não estão juntos no servidor. Então no servidor as duas coisas não estão juntas. No Wikimap, por exemplo, o Google Maps e o aplicativo do Wikimap não estão no mesmo lugar, estão em dois lugares diferentes. Elas só se juntam on the fly no seu navegador. Isso é lindo, né? Isso é lindo. Então isso é o que a gente chama de mashup. Por que que isso nos interessa? Bom, eu ia trazer para mostrar para vocês aqui, mas eu achei melhor não. Eu achei melhor colocar isso depois. Se vocês quiserem, a gente coloca na online para vocês mexerem. Porque eu preferi trabalhar mais nesses conceitos do que está acontecendo em termos tecnológicos do que ficar mostrando muito hands-on. Porque hands-on depois a gente pode gravar um videozinho e para vocês verem. Mas, por exemplo, o Panajo, né, que é o coautor aqui, ele fez um aplicativo que funciona assim. Você pega o GPS do seu mobile, né? Então os mobiles hoje têm GPS, né? E você carrega por mashup, e aí entra o mashup, o mapa do Google Maps, por exemplo, tá? O aplicativo de mapas. Então você traz o mapa, certo? E aí você acessa o seu device, pega o seu GPS, e aí você mostra a sua localização em cima do mapa, certo? Então notem que se vocês estão pensando em fazer apps e vocês querem usar tecnologias web, vocês têm vantagens também. Vocês podem e devem explorar essas tendências, essas coisas que a web nos oferece, também no mobile, certo? Então, se eu consigo usar coisas como vídeos, como mapas, como outras coisas desse tipo, na forma de embed mashup, certo? Por que não aproveitar isso e embutir nos meus apps que vão funcionar no mobile, certo? Então você pode fazer isso. Então, como eu falei para vocês, começa a existir uma preocupação crescente do W3C em tratar essa questão dos componentes, tá? Que eu vou chamar aqui de Web Components, né? Que é uma das coisas que me interessa, que é como você vai pegar essas tecnologias, essas coisas, e você vai permitir que o autor, o cara que está escrevendo a aplicação, ele faça componentização, tá? E para você tornar os Web Components uma realidade, começaram a surgir incrementos no HTML, CSS e JavaScript. Tá? E o que eu quero mostrar para vocês aqui agora, para quem pretende, né, desenvolver pesquisa, e aí a gente já começa a falar não só da coisa de prática, né? Vou fazer um... Né, mas eu quero desenvolver um projeto de pesquisa nessa área, né? Porque a ideia de trazer isso para o Jai, tá? É que é uma área nova, tá? Mas eu tenho observado que do ponto de vista de pesquisa científica ainda tem muito pouco sendo feito. Quem está trabalhando mais nessa área é a indústria. Então a indústria está fazendo as coisas, está padronizando as coisas e está indo para frente e a gente está seguindo... Quer dizer, há pesquisa na indústria, né? Mas na área acadêmica, né? Coisas publicadas em conferências ainda tem muito pouco. E eu acho que é uma área muito forte, muito grande para ser explorada. Tem muita coisa para ser vista aí. Inclusive do ponto de vista da ciência. E eu quero mostrar algumas coisas interessantes aqui. E é por isso que eu estou trazendo aqui. Porque eu acho que a gente pode começar a contribuir também nessa área. Então, por exemplo, templates. Isso aqui tem uma coisa, tem muito mais do que você pode imaginar numa primeira olhada. Certo? A grande questão na web, que é curiosa, é que enquanto como eu falei para vocês, enquanto numa linguagem de programação clássica, Java ou Visual Basic, ou seja lá o que for, né? C#, quando você fala de componente, você coloca, né, o teu código
dentro de um módulo, que seria o teu componente, e aí você reusa. O problema da web é que a gente está falando de tecnologias que se articulam, né? Então eu tenho HTML, eu tenho CSS e eu tenho JavaScript. Eu só estou falando de três, mas a gente passou aqui por SVG e podia passar por muito mais se a gente quisesse, né? XSL, né? Agora XQuery está forte e tal, né? XQuery, eu estou me interessando por XQuery. Está mais fácil de usar do que o XSL e em alguns casos resolve o problema, né? Então começa a ter um monte de X, né? E X para tudo que é lado. Tome X, tapa no X aí. Só que o problema é, quando a gente fala de reuso, a gente tem um problema extra que não é tão simples. É que agora o meu pacotinho, o que eu quero reusar, não vai só com o meu código, mas vai com um pedaço de HTML, vai com um pedaço de CSS, né? E aí começa o problema. Por quê? Porque todos eles foram criados para ser onipresentes, né? Inclusive o raio do JavaScript. E esse é um dos defeitos do JavaScript, tá? JavaScript, por exemplo, não tem política de namespaces. Você sabe o que é namespace, não sabe? Aquela coisa que você usa em qualquer linguagem de programação moderna, onde você define o escopo, né, da sua aplicação, certo? Ela não vem com isso. Ah, mas dá para simular usando objeto? Dá. Mas nem todo mundo faz. E aí, quando você combina código, é perigoso, certo? Então, o JavaScript, por exemplo, ele foi criado para ser onipresente. O que quer dizer isso? Ele sempre acha que ele está sozinho na página, é só ele. Sou só eu, né? Então, tudo, né? O JavaScript tem a ideia de coisas globais, né? Se você não diz o escopo do negócio, o negócio é global, certo? O HTML, ele foi criado para ser ele só, né? Sozinho. O CSS é a mesma coisa. Então, nunca houve preocupação em ter escopos, porque era sempre só aquele cara. Quando você fala do componente, agora pense aí comigo, o desafio. Por exemplo, um widget ou qualquer coisa. Aquele componente, ele tem que carregar um universo, um subuniverso, um universo paralelo, que tem o seu HTML, o seu CSS e o seu JavaScript. Só que ele tem que ser de tal maneira que ele não interfira no maior. Então é uma espécie de política de namespaces, mas que se aplique a todos os elementos que estão na esfera. E outra, eu tenho que conseguir interligar esses carinhas do universo paralelo para que eles fiquem conversando entre si, né? Para que tenha um bate-papo ali entre eles, certo? Sem interferir o contexto maior, tá? Essa é a ideia por trás do que eu estou chamando de Web Components, que são várias iniciativas que eu vou mostrar para vocês nesse sentido de reusar, de simplificar, etc, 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 tá? É uma coisa que ainda está no começo, tem muita coisa que ainda é um pouco complicada de usar, não é? Eu, por exemplo, tenho um projeto que eu trabalho no modelo de componentes para JavaScript, 100% JavaScript, tá? E esses desafios estão nesse projeto. Então, aqui, templates é o primeiro desafio, certo? E o que vem a ser um template? A ideia do template, ela é muito ligada ao princípio de programação baseada em protótipo, que é o princípio por trás do JavaScript, certo? Então, uma das coisas que as pessoas se enrolam quando começam a trabalhar com JavaScript é que o cara acha que o JavaScript é orientado a objeto, certo? E na verdade não. JavaScript não é orientado a objeto, certo? Ele tem objetos, mas ele é orientado a protótipos. A programação orientada a protótipos é diferente da programação orientada a objeto. Uma diferença essencial é que na programação orientada a objeto você define classes e você instancia objetos desta classe, certo? No JavaScript não há esta noção de classe. O que você tem é uma função geradora que gera objetos, certo? E você consegue pegar um objeto e replicar ele, duplicar ele usando prototipagem. Ele se duplica. E aí você consegue usar esse negócio para simular como se fosse uma classe, que não é exatamente uma classe. Então ela é programação orientada a objetos, ou protótipos. Então um princípio fundamental da programação orientada a protótipos é que você tem uma espécie de template, ou uma espécie de referência, e esse cara vai ser duplicado, vai ser replicado, clonado de uma certa maneira, certo? A essência da linguagem JavaScript é assim, e a ideia de templates em HTML segue esta mesma linha. Você vai ter um modelo e você replica esse modelo, tá certo? Bom,
Então, o template, a ideia do template é a seguinte. Vamos pegar aquela aplicação de novo dos dinossauros. Vocês estão gostando de dinossauro, né? No final, um dinossauro sempre, né? Bom, vamos pegar aquela história dos dinossauros. E o que eu quero fazer naquele negócio dos dinossauros agora é o seguinte. Então, eu tenho um exemplo de template aqui para quem quiser também. Tá? É esse cara aqui, ó. É o 02. Pede para sair, 02. Então, esse 02 aqui, depois eu vou mudar de nome, porque 02 não está dizendo nada, né? Parece mais tropa de elite do que outra coisa. Então, o 02... Bom, deixa eu fechar esse cara, que ele está meio travadão aqui, sei lá. Deixa eu fechar o que eu não estou usando, né? Para ele não ficar comendo meu processador. Então, esse 02 aqui, vamos lá para o 02. Todos eles são a mesma aplicação com caras diferentes, tá, gente? Isso foi de propósito, para dar um... né? Então, ok. Esse carinha aqui é aquela mesma aplicação. Só que agora eu fiz uma mudança, certo? E essa mudança tem a ver até com aquela árvorezinha que eu mostrei para vocês antes. Com essa aqui, ó. Peraí. Deixa eu... Vai, miserável. Sobe. Ah, agora eu tô controlando por aqui. É, voltando, voltando, voltando. Voltando. Volta. Ah, não. Eu tenho que botar para cá. Volta. Mais. Aê, passou. Essa árvore aqui é o que me interessa. Mas agora a gente vai ver essa árvore sobre uma outra perspectiva, que é o seguinte. Imagine que eu quisesse transformar isso aqui num componente. Tá? No fundo, no fundo, não é nem essa cara toda aqui. Seria este carinha aqui, uma figura dessa. Né? Eu quero ter um componentezinho que tem todo o código HTML... Tem o CSS ligado a ele, eu quero empacotar isso e quero reusar. Né? Então essa é a lógica. Só que eu quero agora, e naquela lógica do reuso, eu quero sair daquele escopo de tudo estar num grande CSS ou num grande HTMLão e eu quero reusar blocos. Tá? Aí entra o template na história. Por quê? O template permite... Bom, agora vocês vão ter que ter paciência até eu voltar lá. O template permite que eu empacote... aqui está o template, tá vendo? Ele permite que eu empacote num único envelope, certo? O HTML e o respectivo CSS. E eu nunca tentei com JavaScript, mas eu acho que com JavaScript junto eu não sei o que aconteceria, eu tenho que olhar isso, né? Mas você consegue colocar no envelope, pelo menos o HTML e CSS, você envelopa ele, pau, num bloco, certo? E esse bloco, ele não é usado de imediato. Então ele não vai, eu vou mostrar para você, ele não vai aparecer na tua página na hora que você escreve. Certo? Então lá na página, por exemplo, se a gente pegar o template, deixa eu mostrar aqui o template, tá? Ele tá aqui, ó. Ele fica aqui, ó, dentro da página, no body, se você quiser, tá vendo aqui o template? É esse cara aqui, ó. Ele tá aqui, ó, tá vendo? Todo ele aqui, esse aqui é o template, é essa área aqui toda, ó. Tudo isso aqui, opa, até aqui, ó. Tudo isso aqui é um template, tá vendo? Ele fica no meio da página, onde você quiser. Mas ele não vai aparecer, certo? Por que ele não vai aparecer? Porque ele é como se fosse um modelo, né, que você vai usar. Muito bem. E aí, a grande vantagem é que esse modelo tem na mesma cápsula, HTML... E o CSS ligado a esse HTML. Você encapsula ele no template. Certo? Aí na hora que você quer usar o negócio, né? Então você pode fazer, por exemplo, um código JavaScript, como esse aqui. Tá? Ele está aqui no slide também. Certo? Então você vai fazer um código como esse que está aqui embaixo. Certo? Onde você vai... resgatar o template, então esse query selector vai lá, porque o template ele aparece na árvore DOM como um template lá, um nó, né, que está na sua árvore DOM, mas ele não é renderizado na tela, certo? Então você vai lá, resgata ele, aí eu pego um pedaço, o main, ou seja, eu pego uma área da minha aplicação, certo? E eu clono o template e coloco nela, certo? Então eu pego aquilo ali que já está pré-montado, clono ela e coloco na minha árvore. Então eu crio esse template e eu posso reusar ele, né, dinamicamente dentro da minha página. Isso é muito poderoso e isso é uma das raízes para a gente começar a criar coisas reusáveis dentro do componente, certo?
Olha, eu tô passando realmente rápido nesse negócio. Eu tô dando um sorvete, certo? Eu já passei por uns 500 assuntos aqui, né? Tô assustado, não? Não vão desistir, não, né? Não desistam, não. Isso é legal. Mas tem muita coisa mesmo. Tá. Decorator. Eu não sei se vocês já ouviram falar de decorators. Decorator é um design pattern, né? Ontem eu tava falando sobre design patterns, lembram? Né? Então, o decorator é um design pattern, certo? Qual a ideia do pattern decorator? Esse aqui é o pattern. A ideia é o seguinte. Dado um componente, você pode acrescentar um outro componente a ele e esse outro componente decora ele. Então, os componentes eles vão se sobrepondo, como se fossem camadas, né? Onde um componente acrescenta alguma funcionalidade, acrescenta alguma coisa no outro componente. E aí você vai fazendo isso, certo? Então, nesse caso aqui, o componente decora o outro. Existe um padrão para você fazer isso. Sempre um componente decorado vai virar um outro componente, que vai virar um outro componente e assim por diante, certo? Dentro da lógica, quando você pega um componente e você decora ele, esse cara também vai virar um componente, tá? Recursivamente, tá? Exemplo de decorator, por exemplo, quem desenvolve nessas linguagens que tem interfaces visuais, geralmente o scroll pode ser visto, por exemplo, pelo menos no Java, o scroll é um decorator, né? Então, por exemplo, você tem uma janela sem scroll, né? Aí você pode pegar o componente scroll e decorar o outro componente e aquela janela passa a ter scroll e assim por diante, tá? Então, o pattern decorator ele é fundamental quando você quer usar isso dentro da lógica de JavaScript, tá? Aqui está um exemplo do uso do pattern decorator, tá certo? A ideia do pattern decorator é que você vai ter uma moldura, né? Eu estou fazendo aqui um exemplo de moldura, certo? Então aqui novamente eu posso usar o template junto com o decorator, certo? Então você pode pegar o template, você pode decorar ele com alguma coisa, tá? E aí, como é que funciona? Qual a diferença do template para o decorator, né? Porque você diz, mas se isso é um template, qual a diferença para o decorator? A diferença é a seguinte: você constrói toda a sua estrutura, tudo que você quer. O decorator, ele abraça, ele engloba o outro para dentro dele, certo? Então você vai imaginar que você tem alguma coisa que vai decorar no sentido de que ele vai englobar o outro e acrescentar alguma funcionalidade. Essa é a ideia do decorator, tá certo? Então como fazer isso em HTML? Tá? Opa, peraí. Apertei o botão errado. De novo errado. Bom, em HTML você vai construir toda a sua estrutura como se fosse um template. E você vai deixar uma área aqui que a gente vai chamar de content. Certo? Aí o elemento que vai ser englobado, ele vai entrar nesse lugar aqui do content. Ele vai ser encaixado aí dentro. Então é assim que ele engloba o outro. Certo? E aí... Ah, não veio aqui, ó. Eu esqueci de copiar. Mas aí você pode usar essa moldura aqui no seu CSS. Certo? Então você pode pegar um componente qualquer elemento, e jogar no CSS essa moldura... E ele vai englobar aquele cara com essa moldura, certo? É isso mais ou menos que ele vai fazer. Shadow DOM. Bom, aqui assim, realmente é muito pouco tempo para você aprender e entender com detalhes profundamente esses caras. Eu estou jogando barro na parede mesmo para vocês terem uma noção básica, né, para depois vocês irem pesquisar. Dos três, o mais difícil de você entender em detalhes ainda é o Shadow DOM, tá? Mas eu vou dar uma geral do que os caras estão querendo. Imagine que você quisesse estender o seu, entre aspas, o seu HTML, né? Algumas linguagens já fazem coisas parecidas no lado do servidor. Alguns de vocês já devem ter usado o Java Server Faces, né? JSF, tá certo? E deve ter algum equivalente no, nas tecnologias da Microsoft, nos ASP, etc. Alguém conhece ASP, sabe dizer, ou no PHP, não? Deve ter alguma coisa equivalente, né? A ideia lá é o seguinte: eu quero criar um tag
que seja uma entrada de dados. Eu quero criar um tag que seja tal coisa. Quer dizer, eu quero criar tags que já sejam certas funcionalidades. Então, a minha linguagem de tags, ela vai passar a refletir o que eu estou fazendo, né? Essa é a ideia, certo? O problema, se você fizer isso, é que, no ponto de vista do JavaScript, por exemplo, eu gostaria de ter aqui, ó, um input. Input, vocês sabem, é aquele campo do HTML, para entrada de dados, né? Aí eu queria botar input e um type range. E aí, na hora que eu colocasse esse type, eu queria que aparecesse, por exemplo, um scroll que eu desenvolvi customizado, certo? Só que, e aí é que está o segredo, eu não quero que apareça na página todo o detalhe, JavaScript, o raio que o parta, para fazer isso aqui. Eu quero que apareça elegante, assim, bonitinho, certo? Então, para você conseguir fazer isso, tá? O Shadow DOM é uma técnica nova, usando o DOM, em que você consegue separar uma parte que a gente chamaria de visão pública do negócio, onde eu vejo publicamente esse cara como se fosse um simples input com os seus parâmetros, certo? E numa área shadow, que é uma espécie de área escondida, né, eu vou ter toda a estrutura complicada de como funciona esse carinha, mas que não é a parte que eu vou manipular, certo? Essa é uma estratégia importante, porque a partir dela eu consigo separar o público do privado, e essa separação público e privado é essencial para você reusar, para você criar componentes, etc, etc. Tá? Bom, esses são os tópicos mais quentes. Eu quero mostrar aqui para vocês, deixa eu ver se eu vou conseguir fazer funcionar, tá, gente? Um outro tópico que não está aqui nos slides, mas eu quero mostrar para vocês na prática. Ah. Então, esse Where Am I foi um aplicativo que o Panajo criou, né, em que eu quero mostrar aqui, que é o seguinte: como seria se eu quisesse acessar algum device do meu celular? Então, eu estou lá no meu tablet ou no meu celular e eu quero acessar um device. Então, aqui, como vocês estão vendo, eu tenho uma página HTML, certo? Então, isso aqui é usando Cordova, né? Lembram do Cordova? É, então, por exemplo, no caso aqui, o Panajo criou um projeto lá no Cordova, né? Ele criou uma área lá, né? E o Cordova criou essa estrutura aqui, certo? Exceto o Git, né? O Git aqui é porque esse carinha está no Git, então aparece o diretório Git aqui. Tá. Bom, aí, aqui dentro, ele colocou a página em si, a aplicação dele. Que se a gente tentar rodar no navegador, agora, direto no navegador, não vai funcionar. Pelo seguinte. E aí, já começa, ó. Deixa eu mostrar aqui. Ele vai dar, vai aparecer isso aqui. Por que não vai funcionar? Porque esse cara, ele está buscando coisas que já são específicas do mobile, tá? Aí entra aquela discussão. Então, o que que eu estou usando específico do mobile, tá? Bom, agora vocês estão vendo que eu começo a carregar aqui, certo? Uma biblioteca, porque a app que eu fiz ontem, né, o que eu tenho mostrado até agora, ele roda tanto no navegador quanto no mobile, né? Aí tem uma discussão agora, nem tudo o que eu consigo fazer no mobile ainda está disponível nos padrões do W3C, etc. Então tem uma enorme parte de coisas que você vai precisar de coisas específicas, certo? Se você estiver usando o Cordova, como é que eu uso essas coisas específicas, tá certo? Bom, então, basicamente, primeiro, você vai importar a biblioteca deles, de JavaScript, né? E essa biblioteca é aquela parte que eu mostrei nos slides, que tem aquela API para você acessar dispositivos, você acessar coisas que, né, até a parte de armazenamento extra,
que não está padronizada, etc, etc. Certo? Bom, então aqui basicamente ele fez o quê? Ele carregou as duas bibliotecas e ele tem... Essa segunda foi ele que criou, né, a aplicação, e aqui ele chama a aplicação. Então vamos ver o JavaScript lá, tá? Inclusive, chamar de index JavaScript também faz parte de uma padronização de organização, se vocês quiserem seguir, né? Então, o que esse cara faz, né? Então ele está chamando aqui o initialize, tá vendo? E essa é uma função, aí aqui eu tenho métodos, tá vendo? Um deles, tá, vai pegar, por exemplo, aqui ó, navigator geo current position, peraí. É, isso aqui, é, o bind events que ele está chamando aqui, vai colocar na leitura da página, ele vai associar o onload, ele vai chamar esse onload aqui, né? Tá, então esse carinha aqui é um carinha que vai interagir com a biblioteca do Cordova para você pegar as coordenadas, certo? Ele vai entrar aqui, ó, nesse position. Deixa eu ver aqui onde é que está o bind. Device ready. Deixa eu ver como é que ele... Deixa eu tentar rodar isso aqui, vamos fazer o seguinte, deixa eu rodar isso aqui no, tentar rodar isso aqui no simulador, pra gente ver, que aí eu mostro, peraí, então CD, deixa eu copiar isso aqui pro lab, Ah, já estou no lab. Mobile. Copiar para cá. Ok. Então vamos entrar aqui. Where am I? Tá. Então vamos lá. Cordova. Emulate Android. Vamos ver. Se eu tiver sorte, deixa eu fechar esse cara aqui. Vamos ver. Se eu ganhar alguma memória, se ele. Opa! Deixa eu ver aqui, será que ele não compilou? É porque ele me mandou isso hoje pra gente fazer a demonstração aqui e eu não fiz o teste antes. Deixa eu ver se tá tudo aqui. Plataforma tá aqui. Hã? Não, não, mas ele não achou o run. Tá, deixa eu tentar fazer o seguinte. Deixa eu dar um build. Vou rebuildar ele aqui na minha máquina. Ah, it's not recognize. Building Android project. Ops. Vamos tentar fazer todos os passos, vai. Ele está fazendo uma revisão dos comandos aqui.
Então, platform, add, a platform add, peraí, a platform add, eu acho. Para adicionar uma plataforma. Cadê? Aqui, Córdoba, lá. Aqui é o build. Não, não é o build nem o run. É add mesmo, tá certo. Platform add Android. Vou readicionar o Android. A red exists. Eu acho que dá pra remover. Opa. Aqui eu não botei. Bom, eu acho que se eu só apagar aqui. É porque ele provavelmente deve ter preparado isso no Linux. E eu não sei se ficou alguma diferença para rodar direto assim. Geralmente não, você precisa repassar aí por um compilador, alguma coisa para. Pronto. Vamos tentar dar um build agora. Tá. Então vamos remontar a aplicação e a gente vê se ela roda no. Roda aqui. No emulador. Eu não sei como é que o emulador vai se comportar, considerando que a gente está. Bom, eu acho que ele vai tentar emular o GPS, né? Porque eu não tenho GPS nessa máquina. Acho que ele vai tentar emular o GPS. Senão a gente pode jogar para o tablet e olhar no tablet. Vamos ver. Eu também não sei se o emulador vai querer rodar. Ele é meio chatinho, né? Se não tiver memória suficiente. Bom, eu vou deixar ele tentando ler aí, né? O importante é vocês entenderem, quando a gente trata de usar algum dispositivo externo, né, é que o Córdoba exige, primeiro, que você carregue as aplicações dele. Uma outra coisa que é importante é que você deve, deixa eu mostrar para vocês, tem os manifestos aqui, tá? Então nesses manifestos, eventualmente, você precisa colocar, por exemplo, permissões, né, para ele acessar dispositivos, acessar coisas específicas, né? Você pode fazer isso aqui no, em alguns casos você vai mexer nesse cara aqui, ó, no www, né? Na verdade, você deveria mexer na maioria das coisas aqui, tá? Tá vendo que aqui ele coloca, ó, feature, tá vendo? Phone gap, geolocation, né? Então isso aqui já diz para o Córdoba, né? Vocês veem que tem uma interseção muito forte entre o phone gap e o Córdoba, porque eles meio que trocam as coisas, né? Então aqui está dizendo para ele carregar, quando for montar a aplicação, etc., carregar todo o suporte, toda a infraestrutura para você ter coisas para o fone, para a parte de geolocalização. Então essa é uma das coisas que você tem que ter cuidado. A outra coisa que você tem que prestar atenção é que aí para o seu JavaScript, né, vai ter uma API específica, né, com métodos específicos, onde você vai ser capaz de, como essa aqui, ó, né? Onde você vai ser capaz de, por exemplo, recuperar a posição corrente, pedir para o GPS para recuperar a posição corrente. Então, o que vai acontecer, na verdade, quando você carrega a biblioteca específica, é que você vai ganhar métodos em JavaScript para, por exemplo, acessar o telefone ou mandar um SMS. Obviamente, e aí existe uma questão que ele chama bastante atenção. Eu não sei se vocês já instalaram aplicativos. Quando vocês instalam apps no
no Android, por exemplo, ele te dá uma lista de permissões que você está dando para ele, né? Então ele pede para, quando você cria o manifesto, no manifesto você tem que deixar somente as permissões que você quer, né? Não pede tudo, né? Para não assustar o usuário. Vocês já viram as coisas que esses programas... Tem uns apps às vezes que eu digo, ah, não vou instalar mais esse negócio não. Que ele pede permissão para absolutamente tudo, né? Ele quer ver meus contatos, ele quer acessar meu telefone, ele quer saber tudo de mim, né? Praticamente. Então, essa é uma das coisas que o pessoal vai ter que rever, né? Porque tem aplicativo que eu já pensei em deixar de usar, porque ele, ele sabe tudo do meu celular, ele tem acesso a tudo, né? Então sabe Deus o que ele anda fazendo com as minhas informações. Mas tudo o usuário tem que autorizar. Câmera, por exemplo, né? Porque senão, pensa aí se o cara desenvolve uma aplicação que começa a usar a tua câmera sem te avisar, né? Pensou aí? Pensou? Pois é. Isso é um dos problemas modernos que a gente tem com celulares, tá? Ou com mobiles, vamos dizer assim, né? Eu tô vendo que esse cara, ele não vai querer, ele tá zangado. Ele geralmente... Esse monte ali é localização? É, exatamente. Exatamente. Mostra onde a gente tá agora. Isso é para mostrar assim que você, ao desenvolver as coisas em plataformas, né, você pode carregar essas bibliotecas específicas, né, e acessar as coisas que tem no seu device, tá? As 200 coisas que o seu mobile tem, e é isso que geralmente se espera quando você está desenvolvendo para mobile, né? Agora lembrando, e essa é uma recomendação que eu faço, vocês deveriam, e a gente vai tentar naquela página ir acompanhando, né? O ideal, o mundo ideal, na minha opinião, é que o W3C comece a padronizar as coisas, né? E a gente comece a usar coisas sempre padronizadas. Porque, por exemplo, o que eu acabei de mostrar, ele funciona para o Córdoba, né? Córdoba. Então ele já é multiplataforma, porque o Córdoba vai compilar aí o mesmo código que você escreveu em JavaScript, o mesmo código, ele vai compilar para... iOS, para Android, para qualquer dispositivo que você esteja usando. Então, ele já é multiplataforma. Mas, o mundo ideal seria, por exemplo, eu quero usar agora no Titânio, que é o compilador lá. Aí já vai ser diferente. Porque a forma que ele tem lá, para essa, especificamente para essa parte de dispositivos, vai ser diferente. Então, o mundo ideal vai ser quando a gente conseguir ter isso padronizado para todo mundo, né? Tem uma camada lá em cima. Não sei se a gente vai chegar nisso, porque às vezes isso é muito complicado de chegar. Tá certo? Bom, então eu fiz mais ou menos uma síntese do que eu considero... eu dei uma pincelada mesmo. Essa área, ela é uma área gigantesca, tá? E é por isso, por exemplo, que como eu falei para vocês, vocês estão aqui, parte de uma ideia, iniciativa... de começar a desenvolver know-how e começar a desenvolver pesquisas nesta área de mobile. Especificamente no meu caso, eu estou investindo nisso. Na parte, eu vou mostrar um pouquinho, vou gastar um tempinho aí só mostrando um pouquinho das coisas que eu estou fazendo, né? Então, a minha área específica é componentes, como eu já falei com vocês, autoria. E eu trabalho com aplicações em educação. E agora eu comecei uma interação com um grupo de games, tá? Então eu tenho agora um grupo que está fazendo pesquisa para games em cima disso aí. E a gente então deve desenvolver lá, porque lá em Campinas a gente tem um núcleo de games, né? Um grupo de games, não é o meu núcleo, mas existe um grupo de games chamado Gamux. A gente está começando a fazer uma interação, dois dos colaboradores aqui, que vão virar autores do, também coautores do que a gente vai fazer para a WebMedia, eles são do grupo de games, e a gente vai fazer uma segunda edição desse material voltada a games. Então a gente quer desenvolver um know-how, né, para aplicar esses conceitos de desenvolvimento independente de plataforma para games. Certo? Então aí entram outras questões, porque game exige muito mais interação, hardware, dinâmica, etc. Então tem tópicos que não foram cobertos aqui, mas que a gente, como lá também eu vou gravar em vídeo e eu vou colocar o vídeo no site, então se vocês depois quiserem um update e quiserem, né, então tem tecnologias como WebGL,
que não estão nem no material e eu não cobri aqui, mas são coisas que a gente vai tratar lá, né? Que é, então a gente vai ter lá mostrando como é que você trata da questão de renderização, né? E aí você tem padrões para isso, tem a parte de 3D, que eu também não cobri aqui, mas é uma parte que interessa para quem está desenvolvendo em games. E a gente deve, na outra edição, fazer uma questão mais intensiva da parte de interação. Como é que você interage dinamicamente, como é que você pega mais eventos mais rápido. Ou seja, como é que você faz, usando essas tecnologias, uma aplicação que exige grande processamento e maciçamente interação. Tá? Só para vocês terem uma ideia da qual é a minha interseção com essa área, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui. Bom, essa é a minha página, tá? Então é www.ic.unicamp.br. Aqui faltou o E, é porque funciona com e sem o E, mas é meu sobrenome, Santanque, tá? Aí entra na... Mas se você botar Santanque Unicamp no Google, tá? Existem poucos Santanques, certo? Então, mas tem uma Santanque que é mais famosa do que eu. Então se você escrever só Santanque, ela vai aparecer primeiro, porque ela é mais famosa do que eu. Mas se você botar Santanque Unicamp, aí deve aparecer até a minha foto lá no Google, certo? Então aí você chega aqui na minha página, certo? E aí tem publicações, algumas coisas. Eu vou trazer para cá o link para aquela outra página. Eu vou trazer para essa minha página o link para aquela parte que a gente está desenvolvendo de coisas, tá certo? Mas um projeto, que na verdade o link não está nem aqui direto, é outro que eu tenho que botar o link, que eu tenho que botar uma página de projetos, que eu não fiz ainda isso. Mas se chama Fluid Web SourceForge. Esse é um projeto que a gente está justamente explorando essa coisa de usar tecnologias web. Então, por exemplo, esse aqui é um projeto recente de uma aluna, né, que está desenvolvendo laboratórios e meta-laboratórios, né, na web, certo? Então, por exemplo, esse aqui. E a gente está trabalhando para agora esses laboratórios, eles vão para o tablet, né? Bom, vamos ver se funciona. Só porque eu estou mostrando, ele resolveu que não vai aparecer, né? Pô, isso é crocodilagem. Ele aparece, normalmente ele aparece. Por que ele não está querendo aparecer, eu não sei. Deixa eu abrir o outro. Esse aqui, ó, para quem quiser começar a ter uma ideia, tem artigos, eu tenho vários artigos publicados sobre isso, mas deixa eu ver se é esse, né, Web Components. Não, eu quero esse aqui. Vamos ver se ele abre alguma coisa. Ou se ele vai ficar regulando. Ah, esse aqui abriu. Então, a gente trabalha, por exemplo, com componentes como esses aqui, ó. Se você abrir aqui, você vai ver exemplo de... Ops, o acesso... É que essa aqui não é a versão mais nova. Eu ainda não coloquei a versão mais nova no ar, que ele não tem esse problema. Aqui é o carregamento da imagem, quando é lento, ele devia esperar, né? E aqui ele não está esperando. E aí agora, pronto. Aí aqui, ó, por exemplo, esse cara aqui, bom, o outro... É um componente, é uma chavinha, tá vendo? E você consegue... Aí tem um pouco a ver com as coisas que eu apresentei aqui, né? A gente tem um padrão em que, na verdade, isso é o que vai na página. A gente tem uma biblioteca de componentes, tá? E esses componentes guardam tanto HTML quanto JavaScript. E esses componentes ficam num banco de dados de componentes, né? E você pode carregar eles dinamicamente. Você dá o ID do componente e ele traz o componente e você embute isso dentro da página. Tá? Então você não precisa escrever código JavaScript. Você bota esses... Isso aqui é microformats, tá vendo? Estou usando microformats, eu digo aqui eu quero um componente. Aí ele vai lá e coloca aqui o componente, tá certo? E eu posso ter componentes conectados. Então, por exemplo, eu posso ter esses dois componentes aqui, ó. Bom, ele está reclamando que eu estou consumindo muita memória.
Bom, então ele vai trazer aí, mas você pode ter componentes, você pode plugar esses componentes e você pode ir fazendo composições, tá? Eu tenho um... Bom, ele deve trazer uma lâmpada daqui a pouco. Mas eu tenho um software que eu já desenvolvi há muitos anos, que é um software de autoria que eu usei muito na área de educação, tá? Por exemplo, você vai produzir uma aula, você vai produzir alguma coisa, você usa o software, vai plugando as coisas, etc. Mas esse software eu desenvolvi originalmente para rodar em desktop usando Java, né? O meu trabalho agora é criar uma plataforma toda sobre a web, tá? Então aqui você vê, você pode plugar os componentes e aí você pode fazer um componente interagir com o outro, tá vendo? Um interage com o outro. Novamente, se você vier para cá, você vai ver que tem tags ali e tem um JavaScript, etc. E, bom, isso aqui, por exemplo, foi explorado pela minha aluna. Vamos ver se carregou aqui. Não, eu fechei? Não, ela deve estar aqui, né? Aqui. Por exemplo, isso aqui é para você estudar o movimento dos pêndulos, né? Tá, então ela criou uma ferramenta para ir montando laboratórios. Um dos pêndulos, que eu acho que é esse aqui, ele reproduz o movimento de um pêndulo real. Então ela pegou um pêndulo, botou um sensor, né, capturou os dados do sensor do movimento e aí armazenou isso num arquivozinho com as posições, né? E o outro pêndulo é simulado, tá? E aí eu coloco os dois pêndulos um do lado do outro e comparo, por exemplo, o movimento, tá? Com isso, a ideia é que você pode pegar o tablet, né, e transformar ele no seu laboratório. Você pode fazer experimentos, né? Hoje em dia, nas escolas, né, para quem está querendo explorar algum mercado enorme, as escolas estão comprando tablets para entregar para os alunos e não tem a menor ideia do que eles vão fazer com esses tablets, né? Até agora estão rodando arquivo PDF lá. Então, para quem quer desenvolver coisas, esse é um mercado enorme, né? É um mercado que eu, por exemplo, estou começando a explorar, né? E agora, inclusive, associado à área de games. É claro que eu estou mostrando o front-end, mas por trás disso aí tem a pesquisa em modelo de componentes, a parte semântica de descrição de componentes, como é que eles se conectam e mais um monte de coisa relacionada a isso. E é por isso também que eu estou interessado e eu estou investindo em desenvolver esse know-how para transferir todo esse tipo de conhecimento para a parte de mobile, tá? Por exemplo, a gente fez, logo que começaram a surgir as primeiras coisas de mobile, a gente começou a testar essas coisas no tablet. E uma coisa interessante, que para quem quer começar e quer começar a ver a coisa, é que no fundo, eu mostrei todo esse negócio com Cordova, como é que você faz com Cordova, mas você pode, se você quiser, por exemplo, você desenvolveu alguma coisa em web, né? E você, antes de fazer todo aquele trabalho, você pode abrir o navegador do seu tablet ou do seu celular e testar as coisas, tá? Então, por exemplo, uma das coisas que a gente fez para ver como é que era isso aqui, ó. A gente começou a desenvolver uma ferramenta para o cara dinamicamente ir construindo aplicações, né? Então, vamos ver se ele funciona. Que a ideia é que, bom, aqui você pode ir arrastando os componentes, né? E aí você pode ir plugando um componente no outro, tá? E você vai, né? Então a ferramenta que eu tenho em desktop, ela funciona assim: você pode ir construindo uma aplicação inteira, né, instanciando componentes e plugando eles, tá? E o primeiro teste que a gente fez, logo para ver como é que era o jeitão do negócio, a gente pegou isso aí que vocês viram, e vocês podem testar isso se vocês quiserem, e abriu no navegador normal para ver como é que funciona no tablet. E a gente viu que era muito fácil, com o dedo você ia arrastando os componentes, né, ia plugando, ia fazendo as coisas com o dedo. Quer dizer, aí já mostrou que seria interessante e seria eficiente, inclusive, a gente pegar agora e pensar isso como uma app, né, que o usuário instala a app e pode interagir com ela, tá? Então isso aí é um pouco do que me trouxe aqui, né, para conclusão, certo? Bom, gente, estamos nos aproximando dos momentos finais, né, no nosso curso. Eu espero que tenha servido para vocês terem um overview de coisas importantes que vocês precisam saber, né? Vocês vão receber um CD que tem um texto, tá, que tem tudo que eu mostrei aqui, né, exceto aquele passo a passo para fazer um negócio no Cordova. Eu não botei no material, porque esse material do Jai, ele é feito para ser um material mais
digamos assim, um texto que pode ser lido daqui a um tempo e continua valendo aquelas coisas. Então, o texto está mais nos conceitos do que mostrar linha de comando. Tá? Então, só essa parte do passo a passo é que não está lá. Mas o resto que eu mostrei aqui está lá, detalhando, explicando as tecnologias, como é que funciona. Então, para quem quiser mais detalhes, vale a pena dar uma lida. Né? Tem referências, 1000 referências para um monte de coisa. Tá certo? Quem tiver interesse, depois a gente pode interagir em desenvolver nessa área. É uma área que eu estou investindo. Né? Tem alunos pesquisando nisso aí. Então, quem tiver interesse. Os slides, para quem quiser, eu vou botar no site. Mas para quem já quiser, pode copiar aqui também. E o vídeo também. Tá? O vídeo, ele está bem grandão. Então, vocês, eu não sei se vai dar para vocês copiarem aqui, porque ele está bem grande. Se alguém quiser se dar o trabalho. Mas depois eu vou ver se eu ponho no site, eu boto em algum lugar na forma de stream. Ok? Alguém quer falar alguma coisa final? Ainda temos 5 minutos. Eu gostaria de ter aquele passo a passo para a gente ver como é que está. Eu acho que a melhor forma de você seguir o passo a passo, talvez, na minha opinião, eu vou colocar o vídeo lá, né? Eu vou ver se eu vejo que o Panage, a gente está fazendo isso. Uma coisa importante, só para vocês entenderem, tá? Para quem quiser continuar depois acompanhando as coisas, é que esse site a gente teve a ideia de fazer só meio em cima. Então ele ainda está meio rústico, né? Não tem muita coisa ainda, tá? Mas, peraí, deixa eu voltar para lá, não é esse aqui não. Mas, a nossa intenção aqui é fazer o seguinte, isso aqui ainda está meio rústico, só tem os links para as aplicações, não tem nada assim muito ainda. Mas o que a gente está fazendo agora? A gente quer que esse material vire um material, um live material, certo? Então a nossa ideia é estar sempre atualizando com coisas. Então o pessoal agora, que está escrevendo a edição do WebMedia, eles estão escrevendo coisas que eles vão, a gente vai colocar na forma de posts aqui nesse site. Então a gente vai fazer um negócio meio parecido com um blog, onde a gente vai colocar posts, certo? E a gente vai incorporando isso nos textos que a gente vai dar nos cursos, certo? Então eu vou ver se eu peço, ou eu ou o Panage, eu vou ver se a gente coloca um textozinho sintetizando os passos para você instalar o Córdoba e você usar o Córdoba. Mas uma das coisas que eu recomendo é, uma vez que eu colocar o vídeo, você segue o vídeo, né, vai parando, vai seguindo o vídeo e vai replicando na sua máquina. Apesar de ter uns passos que eu não mostrei, que são os passos que dão dor de cabeça, né, que é... Isso aí eu teria que fazer de novo numa outra máquina sem nada, porque a minha já tem, para achar esses problemas. Agora, essas dores de cabeça, elas vão surgir a depender do que você tem e não tem na máquina. É um negócio difícil de genericamente reproduzir. Reproduzir, porque aí depende se você tem antes, se você não tem, se o patch está certo, se não está certo. Então, ainda está um pouco salgado. Essa parte está um pouco salgada ainda. Ok? Oi? A gente está produzindo o material do WebGL para o curso do WebMedia. Então ele vai ficar disponível nesse site também. O PDF do texto, todo o material que a gente vai produzir. E a gente vai gravar vídeo lá também. O WebMedia vai ser... Hã? Esse material aqui, essa aula? Sim, vai estar tudo aqui. Esse site vai ter tudo, tá? Então o do WebMedia a gente também deve gravar em vídeo. O WebMedia vai ser em novembro, né? Aí depois vocês podem dar uma olhada lá se vocês quiserem. Mas o texto mesmo, à medida que a gente vai produzindo, a gente vai colocando coisas aqui. Então lá no WebMedia, como o enfoque, não vai ser esse mesmo enfoque, tá? O enfoque lá vai ser produção de games. Então a gente vai produzindo um novo material, né? E só falando sobre WebGL, SVG, animações, coisas assim mais voltadas a quem quer fazer games, tá? E vai estar aqui para quem quiser depois ir baixando e acompanhando. Certo? Beleza? Então, gente, muito obrigado. Né? E eu encerro aqui, né? E vou dedicar esse tempo final para quem quiser copiar coisas.